Seja bem-vindo ao Descomplicando os Testes de Aptidão Física para Concurso. Sou Thiago Botelho, educador físico, realizador do Saúde e Superação, um projeto que trabalha com meus atletas e alunos em busca de uma vida mais saudável, melhor e com alto desempenho. Nesse curso, vamos falar especificamente do teste da Polícia Federal, que tem barra fixa, impulsão horizontal, natação e a corrida de 12 minutos. Vamos fragmentar cada movimento, cada exercício, para que você possa aprender e assim você realizar tudo sem ter muita dor de cabeça. Para você que ainda não sabe os métodos que tem que fazer, quais são as técnicas, quais são os caminhos que deve percorrer, nós vamos fragmentar movimento por movimento, com educativos, formas simples de realizar movimentos mais complexos e vamos te fazer chegar lá. Assim, você vai garantir a sua aprovação evitando lesões, economizando seu tempo e a sua paciência. Todos os treinos, eles são como um quebra-cabeça que seguem degraus. Eles vão se montando e vão subindo gradativamente. Se você faz de qualquer jeito, você termina não indo para lugar nenhum. Perde tempo, gasta energia, pode se lesionar e perder sua aprovação. Está aí quase garantida. O principal objetivo desse curso é te garantir tempo e segurança no que está fazendo. Um treino bem pensado que vai te levar do zero. Muita gente que está totalmente sedentária até o ápice, que é conseguir uma aprovação num concurso que é bastante difícil, que é o da Polícia Federal. Você vai estar bem direcionado e vai ter certeza que o que está fazendo está correto. A pior coisa é treinar na incerteza. Treinar em cima da hora vai propiciar com que você se lesione, aumenta muito a sua chance de lesão, vai dificultar muito o seu aprendizado de algumas técnicas, então requer tempo, requer um período de incorporação do que vai ser ensinado. Quanto antes você começar esse curso, melhor vai ser sua chance de aprovação. Então aproveite o curso, te vejo na próxima aula e espero que você dê o seu melhor para garantir sua aprovação. Tamo junto!